bastante no almoço pra se esquecer do jantar. Num vão de escada fez a sua moradia, sem pensar na gritaria que vem do primeiro andar. João, ninguém não trabalha e é dos tais que joga sem ter vintém e fuma liberte ou faz. Esse João nunca se expôs ao perigo, nunca teve um inimigo, nunca teve opinião. João, ninguém não tem ideal na vida, além de casa e comida, tem seus amores também. A gente que ostenta luxo e vaidade não goza felicidade que goza João, ninguém. João.